Olá, meus amigos, minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Na videoaula de hoje, nós vamos aprender, gente, essa belezura aqui, ó, que eu já comecei a fazer, porque eu não sabia como iria ficar, mas o resultado é fantástico. Gente, é maravilhoso. Eu vou fazer. Para começar, ensinar vocês, eu vou fazer uma amostra numa outra cor, porque como eu falei para vocês, eu já comecei a fazer para ver se dava certo, se ficava legal no corpo. Então, eu vou fazer numa outra cor, uma amostra um pouquinho menor, mas que vai dar para vocês entenderem direitinho, porque não é difícil. E para essa videoaula de hoje, gente, isso aqui vai ser uma saída de praia. Eu vou fazer uma saída de praia. Vocês podem fazer um vestido, uma saída de praia ou até uma blusa, tá? Depende tudo do comprimento que vocês forem fazer. O passo a passo daqui até o comprimento que vocês vão fazer é igual. A única diferença é colocar mais carreiras e menos carreiras, tá bom? Para essa videoaula, nós vamos precisar. Essa cor aqui que eu tô usando, eu comprei três novelos da linha Charme, tá? Essa cor aqui é a 1114, tá? O Tex da Charme é 378. Eu comprei três novelos, acredito que dê, tá? E, olha, essa pala aqui, ó, foi meio novelo. Então, eu acredito que três novelos e depois, no começo da introdução do vídeo, no final de tudo que eu terminar, eu coloco quantos novelos eu gastei. Eu vou usar a minha agulha de 3 milímetros. Nós vamos precisar de tesoura e vamos precisar de marcadores, né? Então, vamos colocar as mãos para trabalhar e antes de começar, pedindo a Deus que nos ajude, que faça com que tudo dê certo, né? Que a videoaula agrade a bastante gente. Então, como eu falei, eu vou fazer uma amostrinha para começar. Eu vou fazer na cor azul e também a saída, gente, a sugestão de cor que eu dou é a que eu tô fazendo, tá? Vocês podem fazer a cor que vocês quiserem. Se vocês quiserem usar a linha Anne, também pode, porém ela fica um pouco menor. Sempre se atente, fiquem atentos a isso, né? Porque se você diminuir o tex da linha, você vai diminuir a agulha, então ela vai ficar um pouco menor. Aí é só colocar um pouco mais de ponto e trabalhar normalmente, tá bom? Essa minha aqui, olha, eu comecei com 140 pontos. Vocês viram que aqui não fica muito aberto, tá? Para um tamanho, essa aqui é um tamanho G. Para um tamanho M, vocês podem colocar 120, se for usar a mesma linha e a mesma agulha. Para um tamanho P, vocês podem colocar 110 correntinhas. Para o tamanho GG, pode colocar 160 correntinhas. Mas eu já aviso vocês, essa aqui veste um tamanho G e veste bem, tá? Veste bem legal. Se a pessoa GG não for muito grande, eu acredito que esse tamanho dê bacana. Então, vamos lá. Para esse tamanho aqui que eu estou fazendo, a minha eu fiz com 140 correntinhas. Porém, como eu falei para vocês, eu vou fazer aqui uma amostra. Eu vou fazer um número menor de correntinhas. Gente, lembrando, sempre colocando números pares nas correntinhas, tá? Então, vamos lá. Aqui, ó, vocês vão fazer o número de correntinhas que vocês acharem que fica legal para vocês, tá? Eu vou fazer a minha aqui e depois eu volto com vocês. Bom, gente, vamos supor que aqui eu já tenha colocado as minhas 140 correntinhas, tá?
Então, o que que a gente faz aqui? Tomando muito cuidado para que as correntinhas não dobre. Eu venho aqui, ó, na primeira correntinha, vou introduzir a minha agulha e vou fechar com baixíssimo. Vai ficar o círculo que a gente vai começar a trabalhar a blusa, que é a parte de cima da blusa, tá bom? Então, aqui a gente vai fazer aqui, ó. Eu vou levantar quatro correntinhas, que equivale ao meu pontinho alto, e mais uma de espaçamento, porque aqui, gente, eu vou trabalhar tudo com ponto alto duplo, tá? Bom, subi quatro correntinhas, que equivale ao meu primeiro ponto alto, e uma correntinha de separação, são cinco. Dou duas laçadinhas na agulha. Pulo o primeiro pontinho da base, venho no próximo e faço um ponto alto duplo. Puxo duas, puxo duas, puxo duas. Faço uma correntinha, pulo um pontinho da base, vou no próximo e faço um ponto alto duplo. Puxo duas, opa, aqui eu fiz simples. Duas correntinhas. Pulo um pontinho de base, venho no próximo, faço um ponto alto duplo. Uma correntinha de espaçamento, duas laçadinhas na agulha, pulo um pontinho de base aqui, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha de espaçamento. Pulo um pontinho da base aqui, ó, venho no próximo e faço um ponto alto. Um ponto alto duplo, pessoal. Eita! Eu acho que esses cachorros que ficam latindo aí de noite na cabeça da gente que deixa a gente atrapalhada, viu? Duas laçadinhas, venho aqui, pulo uma correntinha de base, faço um ponto alto duplo. Uma correntinha de espaçamento, duas laçadinhas, pulo um pontinho de base, venho no próximo, faço um ponto alto duplo, ó. Puxo duas e puxo duas. E assim, gente, a gente vai circular a volta toda das 140 correntinhas que nós fizemos, tá? Ou das 140, ou das 120 correntinhas, do número de correntinhas que vocês colocaram aí. Eu vou circular a minha aqui e já já eu volto com vocês, tá bom? Tô chegando aqui no finalzinho, ó, pessoal. Vou fazer meu último pontinho alto duplo. Faço uma correntinha. Venho aqui, conto uma, duas, três. Na quarta correntinha, eu introduzo minha agulha, puxo e fecho com baixíssimo. E a nossa primeira carreira, ó, vai ficar assim. A segunda carreira, nós vamos levantar quatro pontos altos. E dentro do mesmo pontinho aqui, ó, eu vou colocar outro ponto alto duplo. A gente vai fazer, ó, no mesmo ponto alto, dois pontinhos altos. Então, gente, olha, eu vou fazer de novo, porque eu acho que a câmera não pegou. Então, aqui, ó, para começar a nova carreirinha, a gente faz uma, duas, três, quatro correntinhas, que equivale ao meu primeiro pontinho alto. Dou duas laçadinhas na agulha. E aqui, ó, no mesmo pontinho que eu levantei o primeiro ponto alto de base, eu faço outro ponto alto duplo. Uma correntinha de espaçamento, duas laçadinhas na agulha, venho aqui no próximo. E faço um ponto alto duplo.
duas laçadinhas na agulha, venho no mesmo lugarzinho e faço outro ponto alto duplo. Uma correntinha de espaçamento e olha, a gente vai ficar em cada pontinho alto duplo que nós fizemos da carreira anterior, nessa próxima nós vamos ficar com dois, tá? E todos separados por uma correntinha, duas laçadinhas na agulha, venho no próximo, faço meu primeiro ponto alto duplo, duas laçadinhas, venho no mesmo lugar e faço outro ponto alto duplo. Uma correntinha, duas laçadinhas na agulha, venho no próximo e faço dois pontos altos duplos no mesmo ponto alto duplo de base. Separo por uma correntinha, venho para o próximo e faço dois pontos altos duplos no mesmo ponto alto duplo de base. E assim eu vou percorrer, gente, a minha volta toda. É bem facinho e eu vou fazer a minha volta toda aqui, aí depois eu volto com vocês. Bom, gente, olha, tô terminando aqui a minha carreira, fazendo dois pontos altos duplos para cada ponto alto duplo da carreira de base, todos separadinhos por uma correntinha. Cheguei aqui no meu último ponto. Faço uma correntinha, conto aqui, olha, uma, duas, três. Na quarta correntinha, contadas de baixo para cima, eu fecho com um baixíssimo. E assim, olha, vai ficando a nossa pala. Tá? Nós já fizemos essas duas carreiras aqui, ó. Essa primeira carreira e essa segunda carreira aqui, ó, de pontos altos duplos, dois pontos altos duplos. Foi essa que nós acabamos de fazer. Agora nós vamos fazer essa parte aqui, ó. Gente, é bem fácil, só que presta bastante atenção. Agora aqui eu subo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Desculpa, gente, bati o pé aqui. Duas laçadinhas. Venho no próximo pontinho alto aqui, ó. Introduzo minha agulha e faço outro ponto alto duplo. Então, a gente vai fazer um ponto alto duplo para cada ponto alto duplo da carreira de base. Fiz meus dois. Agora aqui, nós vamos fazer. Você pode fazer de 20 a 25 correntinhas. 20 correntinhas fica um pouquinho menor essa parte aqui, ó. E 25 correntinhas fica mais ou menos nesse tamanho. Deixa eu dar uma medida para vocês verem quanto que fica mais ou menos. Olha, fica mais ou menos uns 7 centímetros, tá? Desse ponto, deixa eu pôr minha mão assim, ó. Gente, eu não imaginava ficar tão lindo isso aqui. No corpo, ele fica maravilhoso. Então, agora aqui nós vamos começar a fazer esse ponto aí. Então, aqui, gente, o meu fiz com 25 correntinhas, tá? Eu vou fazer a amostrinha aqui também com 25 correntinhas. Então, vamos lá, a gente faz assim, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Se você for fazer com 20 aqui, já tá bom. 21, 22, 23, 24, 25, tá? Fiz minhas 25 correntinhas, duas laçadinhas na agulha e venho aqui, ó, pro próximo grupinho de dois pontinhos altos duplos. Venho no primeiro ponto alto, faço um ponto alto duplo, duas laçadinhas, venho no próximo e faço outro ponto alto duplo.
Vai ficar assim, ó. Novamente, a gente vai fazer 20 ou 25 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Duas laçadinhas na agulha. Venho no próximo grupinho aqui, ó, de dois pontinhos altos duplos, introduzo minha agulha no primeiro pontinho alto e faço um pontinho alto duplo. Aqui, gente, se vocês não gostarem de trabalhar com ponto alto duplo, pode tranquilamente trabalhar com ponto alto normal, tá? Duas laçadinhas, venho no próximo pontinho e faço outro ponto alto duplo. E assim vai ficando a nossa volta, olha. Novamente, 25 correntinhas. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Duas laçadinhas na agulha. Venho pro próximo grupinho aqui de pontinhos altos. Faço um ponto alto duplo. Lascou aqui minha agulha. Vamos fazer de novo. Faço duas laçadinhas. Vem aqui, ó, no primeiro pontinho alto duplo, introduzo a agulha, puxo, faço um ponto alto duplo. Duas laçadinhas na agulha, venho no próximo e faço dois pontos altos duplos. Então, olha, a nossa volta inteirinha nós vamos fazer isso daqui. Dois pontinhos altos, duplos, 25 correntinhas ou 20, venho no próximo joguinho de pontinhos altos, faço dois pontinhos altos, novamente faço as 25 correntinhas, venho no próximo grupinho dos dois pontinhos altos e coloco dois pontos altos, um para cada ponto alto, faço as 25 correntinhas, venho aqui, faço dois pontos altos duplos. Eu vou fazer mais um aqui. E depois eu vou seguir fazendo a minha volta toda aqui, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Duas laçadinhas na agulha. Venho pro próximo joguinho aqui, ó, de pontinhos altos duplos, faço um ponto alto duplo, duas laçadinhas na agulha, venho pro próximo pontinho alto duplo e faço um ponto alto duplo. Então, agora aqui, gente, eu vou seguir fazendo essa parte toda, tá? Aí depois eu volto com vocês pra gente fazer essa daqui e a próxima, que daí a gente já vai fazer a divisão das mangas, aí eu já venho para esse daqui, tá bom? Então, eu vou seguir aqui fazendo as minhas correntinhas. Vinte e cinco, duas laçadinhas na agulha. Venho aqui pro próximo joguinho de pontinhos altos duplos, um ponto alto duplo, duas laçadinhas, venho no próximo e faço um ponto alto duplo, tá bom? Vou fazer a minha aqui e aí depois eu volto com vocês. Gente, tô terminando aqui. Sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aqui eu vou fazer meu último, trabalhar no meu grupinho de dois pontos altos duplos. Eu vou trabalhar os últimos dois pontos altos, ó. Um e dois. Aqui eu faço 25 correntinhas. Dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Agora, aqui, gente, ó, eu venho aqui e eu conto. Uma, duas, três. Na quarta correntinha, de baixo para cima, introduzo a minha agulha, puxo e fecho com baixíssima. E a nossa pala tá ficando assim. Gente, olha que coisa linda. Deixa eu abrir assim para vocês darem uma olhadinha. Olha como que ela vai ficando. Essa aqui é só uma amostra que eu tô fazendo, tá, gente? Mas é o passo a passo tá igualzinho. Então, agora a gente vai para a próxima carreira. Eu parei aqui. E agora aqui, gente, para a gente não precisar arrematar a linha e começar de novo, a gente vai caminhar aqui, ó. Por 12 correntinhas com ponto baixíssimo, ó. Uma, vem aqui, faço o primeiro, um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e 12, tá? Caminhei aqui com os 12 pontos baixíssimos. Aqui eu subo 4 correntinhas, 2 laçadinhas na agulha e aqui dentro dessa argola eu vou colocar mais 2 pontos altos duplos, totalizando 3. Então, aqui, ó, eu coloquei 3 pontos altos duplos puxadinhos juntos. 2 laçadinhas na agulha, eu pego aqui, ó, a próxima argolinha. Gente, não precisa se preocupar de fazer bem no centro, porque depois a gente puxa ela e ela vem tudo pro lugarzinho certo. Então, aqui, olha, eu coloco mais 3 pontos altos duplos e não dou nenhuma correntinha de separação, tá? Ó, um, dois e três. Dou 2 laçadinhas na agulha, venho para a próxima aqui, ó. Não precisa se preocupar, porque depois a gente acerta tudo isso aqui, ó. Então, faço um, dois e três. Tudo ponto alto duplo, se vocês fizerem a opção de fazer ponto alto duplo, senão pode ser ponto alto normal. Aí fica a gosto de cada um. Um, dois e três. Agora eu vou mostrar para vocês como que vai ficando. Ó, vai ficando assim.
Depois, gente, é só a gente puxar ela aqui, ó. Elas vêm tudo pro centrinho, certinho, tá? A gente puxa assim, ó. E elas vão se acertando todas. Olha como que vai ficando bacana. Novamente, tem aqui a próxima argolinha, ó. Vem aqui, dou duas laçadinhas na agulha, venho para a próxima argolinha e faço três pontos altos duplos. Um, dois e três. Duas laçadinhas na agulha, venho para a próxima aqui, ó. Novamente, três pontos altos duplos. Duas laçadinhas, venho para a próxima. E eu vou circular toda a minha volta fazendo isso. Três pontos altos dentro de cada espaço que nós fizemos de 25 correntinhas, tá? Se vocês quiserem colocar 20 correntinhas também, não tem problema. Olha como que vai ficando. Eu vou circular toda a minha volta aqui, aí depois eu volto com vocês. Gente, tô terminando aqui, ó. Vou fazer a última. Correntinha aqui com três pontos altos, duplos, né, gente? Não esquece que é duplo, tá? Às vezes eu esqueço de falar. E aqui, ó, é aonde nós começamos, né? Que nós subimos os pontos baixíssimos. Agora eu venho aqui, ó, um, dois, três. Na quarta correntinha que eu comecei, eu vou introduzir a minha agulha. E fecho com um baixíssimo essa volta. Bom, gente, agora aqui, ó, vocês estão vendo que elas estão todas desorganizadas, né? Ó. Tá? Então, é só fazer isso aqui, ó. Ó. A gente vai puxando, ó. Vendo? E elas vão todas pro lugarzinho certo, ó. Vem, olha que bacana. Essa parte aqui, gente, é um pouquinho chata de fazer, mas ela fica tão bonita que vale a pena, tá? Ó, tudo você vai puxando, ó. Aqui já cheguei no comecinho e olha como ela fica linda. Tá? Então, vocês podem ver que não tem problema a hora que vocês pegarem para fazer, depois é só esticando ela assim, ó, que os pontos altos, os três pontos altos, eles vêm todos pro lugar certo. Então, vamos dar continuidade aqui. E logo a gente já vai chegar na separação das mangas, gente. É muito rápido essa saída de praia aqui, muito fácil de fazer também. Então, aqui, olha, eu tenho os três pontinhos altos puxadinhos juntos. Eu vou até esse pontinho do meio aqui, ó, puxo um baixíssimo, subo quatro correntinhas. Isso mesmo. Dou duas laçadinhas, volto no mesmo pontinho, faço outro ponto alto duplo. Faço duas correntinhas de espaçamento, duas laçadinhas e volto aqui no mesmo pontinho e faço mais dois pontos altos duplos. Então, a gente vai fazer um lequinho com dois pontos altos duplos, duas correntinhas e dois pontos altos duplos, sem nenhuma correntinha. Venho aqui, ó, não tenho próximos três pontinhos altos,
Eu venho no do meio novamente e vou fazer dois pontos altos duplos no mesmo pontinho de base, duas correntinhas, duas laçadinhas e volto no mesmo lugar e faço mais dois pontos altos duplos. E vai ficando assim, olha. Duas laçadinhas na agulha novamente. Tenho aqui os três, o grupinho com os três pontinhos altos duplos. Eu venho do meio novamente, faço dois pontos altos no mesmo ponto. Duas correntinhas, duas laçadinhas. Venho no mesmo pontinho, coloco mais dois pontos altos duplos. E assim, gente, eu vou percorrer por toda a minha carreira, fazendo esse lequinho aí de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos no mesmo ponto de base. Eu vou fazer toda a minha volta aqui. Como que vai ficando? Aí, depois eu volto com vocês para a gente dar continuidade na próxima carreira. Nós estamos nessa carreira aqui, ó. Nós estamos fazendo essa carreira. Depois vem essa carreira aqui, e aí a gente já faz a divisão das mangas que eu já cheguei a fazer aqui, ó. Já separei, né? Mas eu vou ensinar tudo para vocês, passo a passo, tá bom? Eu vou fazer a minha aqui, aí depois eu volto com vocês. Bom, gente, estou chegando ao final aqui desta carreira, fazendo meu último lequinho de dois pontos altos duplos, duas correntinhas e no mesmo lugar mais dois pontos altos duplos. Para encerrar minha carreira, eu conto uma, duas, três. Na quarta correntinha, eu introduzo minha agulha e fecho com baixíssimo. Agora, aqui, ó, a gente caminha aqui com baixíssimo até chegar no espacinho de duas correntinhas aqui, ó. Subo quatro correntinhas, que equivale ao meu primeiro pontinho alto, duas laçadinhas na agulha. Agora, aqui, eu vou fazer lequinho com três pontos altos. Então, eu fiz as quatro correntinhas como meu primeiro ponto alto e coloquei mais dois pontos altos dentro do espacinho de duas correntinhas do lequinho de baixo. Faço duas correntinhas, duas laçadinhas, volto no mesmo lugar aqui, coloco mais três pontos altos. Um, dois e três. Agora, aqui, gente, eu fiz o meu primeiro lequinho, eu faço duas correntinhas de espaçamento. Eu venho aqui, ó, tenho o segundo lequinho, não tem? Eu venho no vãozinho aqui das duas correntinhas do lequinho, introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Faço mais duas correntinhas, vou no próximo lequinho e agora eu faço outro lequinho com três pontos altos. Opa, escapou. Um, dois, três pontos altos. Faço duas correntinhas aqui de espaçamento, duas laçadinhas, volto no mesmo lugar e coloco mais três pontos altos. Um, dois e três. Faço duas correntinhas de espaçamento, venho aqui, ó, no próximo lequinho, no onde tem as duas correntinhas de espaçamento, eu introduzo minha agulha e faço um ponto baixo.
duas correntinhas. Venho no próximo lequinho e faço mais três pontos altos. Um, dois e três. Mais duas correntinhas de espaçamento, duas laçadinhas na agulha, volto no mesmo lugar e faço mais três pontos altos. E assim, gente, nós vamos fazer toda essa carreira, olha como que vai ficando. Nós vamos fazer toda essa carreira igual. Aí, a gente já vai, depois dessa carreira aqui, nós já vamos fazer a separação das mangas, tá? Eu vou fazer, depois eu já vou passar... Eu vou fazer a separação nesse menor aqui para ser mais fácil de vocês visualizarem. E depois eu vou passar para o meu que já está a pala pronta, tá bom? Eu vou fazer só mais uma aqui, porque acho que não tem necessidade da gente ficar repetindo muito, que isso aqui é simples, né? Duas correntinhas, vem aqui, ó, tem o grupinho... Com dois pontos altos separados por duas correntinhas, laçadinha na agulha, duas, venho aqui, não, aqui não, gente. Aqui eu fiz as duas correntinhas, venho nele e faço um pontinho baixo. Mais duas correntinhas, duas laçadinhas na agulha, agora sim, venho pro próximo grupinho do lequinho e faço três pontos altos. Três pontos altos duplos, né? Duas correntinhas de espaçamento e mais três pontos altos duplos no mesmo lequinho de base. Então, eu vou dar continuidade aqui na minha volta, ó. Duas correntinhas, venho para o meio do próximo lequinho, faço um ponto baixo, duas correntinhas. E assim eu vou fazendo a volta toda. Eu vou fazer a minha aqui, aí depois eu volto com vocês. Gente, lembrando aí, pessoal, quem não é inscrito no meu canal, por favor, me ajude aí. Se inscreva no meu canal, deixe um like nos vídeos aí para me ajudar e ative o sininho. Na opção todas, assim toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês que tem aula nova, tá bom? Eu vou fazer minha volta toda aqui, aí depois eu volto com vocês. Gente, na filmagem eu tô vendo que esse tom de azul aqui é outro que tá aparecendo. Esse tom de azul aqui é um azul turquesa, ele é muito bonito, até eu vou mostrar o número da cor dele pra vocês, ó. 2194, ele é a linha Charme também, o tex dele é 378 igual. É um azul, ele é turquesa, só que aqui na filmagem ele tá parecendo um outro tom, muito bonito por sinal. Mas não é, esse azul é um azul turquesa, tá? Então, eu vou continuar aqui, depois eu volto com vocês. Bom, gente, terminando aqui a minha carreira, duas correntinhas... Um pontinho baixo no espaço das duas correntinhas do lequinho. Duas correntinhas, venho aqui, conto uma, duas, três. Na quarta correntinha de baixo para cima, introduzo minha agulha e termino com um baixíssimo. E a nossa volta ficou assim, ó. Agora, nós vamos fazer a divisão das mangas. Bom, gente, eu vou falar pra vocês da divisão que eu fiz das duas palas, tá? Porque essa aqui é pequenininha, é mais fácil de explicar, mas eu vou explicar a grande também. Então, aqui nessa pequena que eu fiz, deu um total desses lequinhos, de três lequinhos, deu 20. Então, o que que eu fiz? Eu separei seis... Acho que aqui dá pra ver, ó. Eu separei seis partes para frente do desenho, olha, uma,
duas, três, quatro, cinco, seis. E separei seis para a parte de trás também, contando a partir do marcador. Olha, uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, tá? E coloquei o meu marcador. Então, ficou seis partes do desenho para frente, seis partes do desenho para trás. E deixei aqui, olha, para a manga, quatro desenhos. Tá? No meu aqui, vamos agora para o meu. O meu aqui deu um total de 37 desses desenhinhos. Se você fez os pontos igualzinho que eu fiz, é para dar 37 desenhos também. 37 não, gente, desculpa, 34 desenhos. Então, o que que eu fiz aqui, olha? Para manga, para cada manga aqui, eu separei dois, um da frente, um de trás, dois, quatro, seis, e um aqui na metade. Então, eu separei sete para manga e sete para essa manga também, olha. Contando a partir não do marcador, que a parte do marcador é a parte da frente, tá? Então, contando aqui, olha, dois, quatro, seis e sete. Então, para cada manga, eu coloquei sete desenhinhos. E para a parte da frente aqui, olha, contando de marcador a marcador, eu deixei 10. Então, vamos lá contar, olha. Dois, tô contando dois, gente, porque eu tô contando a parte da frente e a parte de trás. Dois, quatro, seis, oito, dez, doze, quatorze, dezesseis, dezoito, vinte. Então, aqui tem 20 porque eu tô contando de dois em dois. Então, eu deixei 10 desenhinhos para a parte da frente e 10 desenhinhos para a parte de trás. 7 para cada manga. Então, fica 34 desenhos no total, tá bom? Agora, nós vamos começar a fazer a manguinha. Eu vou começar a fazer no menor, que eu acho que é mais fácil de explicar para vocês. Bom, gente, eu coloquei meu marcador aqui. Aqui é onde eu acabei a minha carreira. Então, a gente vai introduzir a agulha aqui, ó. Vai puxar com baixíssimo. Até chegar aqui no espaço de correntinhas. Aqui eu subo quatro correntinhas, laço duas laçadinhas na agulha, venho no mesmo lugar e faço mais dois pontos altos. Então, aqui, altos duplos, né? Nós vamos totalizar três pontos altos duplos. Faço duas correntinhas de espaçamento, laçadinha, duas laçadinhas na agulha, volto no mesmo lugar e faço mais três pontos altos duplos, ficando assim. Aqui eu vou fazer três correntinhas, vou pular essa parte que eu fiz o ponto baixo, duas laçadinhas, venho pro próximo lequinho aqui, vou fazer a mesma coisa, três pontos altos duplos. Duas correntinhas de espaçamento e mais três pontos altos duplos no mesmo lugar. Vai ficando assim. Agora, eu faço três correntinhas de espaçamento, duas laçadinhas na agulha, venho pro próximo lequinho. Novamente, eu faço um lequinho com três pontos altos duplos, duas correntinhas de espaçamento, duas laçadinhas e volto fazendo no mesmo lugar mais três pontos altos duplos. Três correntinhas de espaçamento. Gente, eu vou fazer ele aqui até chegar nessa outra parte aqui da manga, tá?
Tô chegando aqui, vamos caminhar aqui, continuar caminhando, peraí. Fiz minhas três correntinhas, né? Laçadinha na agulha, venho aqui pro próximo lequinho. Novamente eu faço os meus três pontos altos duplos, duas correntinhas e mais três pontos altos duplos. Agora aqui, ó, nós vamos chegar na parte da marcação, da primeira marcação da manga. Vamos lá. Três correntinhas, duas laçadinhas na agulha, ó. Venho aqui na marquinha e vou fazer igualzinho. Três pontos altos duplos. Duas correntinhas. Volto no mesmo lugar e faço três pontos altos duplos. Agora, aqui, gente, nós vamos pular os quatro que nós deixamos pra manga. Pera um pouquinho só, deixa eu ver o que eu fiz aqui, peraí. Tá certo, gente. Eu vou pular aqui, olha, um, dois, três, quatro da manga, tá? Venho aqui na outra marcaçãozinha que eu deixei, duas laçadinhas na agulha e faço novamente o lequinho, tá? Ó, vai ficar a manguinha aqui, ó. Então, ó, de um lequinho que eu fiz a marcação. Eu não fiz nenhuma separação aqui, já pulei pro outro da outra marcação. Então, aqui, ó, eu faço os três pontos altos duplos, duas correntinhas e mais três pontos altos duplos no mesmo lugar. Então, gente, olha, a divisão da manga vai ficar assim. Agora, aqui, ó, eu faço três correntinhas e caminho normalmente até a minha outra marcação. Vamos caminhar juntas aqui, sem dar corte no vídeo, para que não fique nenhuma dúvida. Depois eu vou voltar na minha lá também, gente. Vou fazer na minha também. Faço três correntinhas de espaçamento. Venho aqui pro próximo lequinho. Normal. Duas correntinhas. Faço mais três pontos altos no mesmo lugar. Gente, quando eu falar ponto alto aqui, é ponto alto duplo, tá? Três correntinhas. Porque às vezes a pessoa pensa que eu mudei o ponto, mas eu não mudei, não. É tudo ponto alto duplo mesmo. É que a mania da gente falar ponto alto, às vezes a gente esquece de falar o duplo. Se você fez como eu, né? Se você fez com ponto alto normal, ponto alto normal. Três correntinhas. Já tô chegando ali na minha marcação, que eu trabalho até a marcação, tá, gente? É de marcação a marcação, eu deixo a parte da frente.
duas correntinhas. Três correntinhas de espaçamento agora. Vim aqui na minha marcação. Vou fazer o lequinho normal. Um, dois e três. Duas correntinhas. Volto no mesmo lugar e faço mais três pontos altos duplos. Um, dois e três. Tá? Terminei aqui. Duas laçadinhas, vou pular. Um, dois, três, quatro. Venho onde eu deixei a minha marcação aqui. Faço outro. Aqui não faço nenhuma correntinha de espaçamento, que seria as três correntinhas, eu não faço. Três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos em cima da marcação. Aqui eu faço três correntinhas, uma, duas, três. Venho aqui, ó, aonde eu comecei, conto um, dois, três. No quarto ponto, na quarta correntinha contadas de baixo para cima, eu puxo e fecho com baixíssimo. Então, gente, olha. Aqui, ó, já tá dando para vocês ver como ele é pequenininho, por isso que eu falei que eu ia fazer no menorzinho para começar. Tá vendo aqui, ó? Aqui já ficou a divisão das minhas mangas. Tá vendo? E aqui agora a gente vai trabalhar circularmente o corpo da blusinha, do vestido, da saída de praia que vocês forem fazer. Bom, gente, agora eu vou trabalhar aqui no meu, para vocês verem que é igual qualquer tamanho, tá? Aqui, gente, eu pus o meu marcador aonde eu terminei praticamente. Então, é tudo igual. A gente vai caminhar aqui, ó. Com baixíssimo, até as correntinhas, tá? Aqui eu faço quatro pontos altos, quatro correntinhas, desculpa, que equivale ao meu primeiro ponto alto, e mais dois pontos altos. Dentro do espaço de duas correntinhas do lequinho anterior. Duas correntinhas, duas laçadinhas na agulha, volto aqui. E faço mais três pontos altos. Aqui, gente, eu já vou pular para outra, para manguinha. Então, eu vou pular os sete pontos que eu deixei aqui para manga, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Minha marcação tá aqui no oitavo. Eu venho aqui, ó, duas laçadinhas na agulha. Aqui nessa, embaixo do braço, eu não fiz nenhuma correntinha para não ficar muito largo. Venho aonde eu coloquei a marcação e faço três pontos altos duplos. Duas correntinhas. E mais três pontos altos duplos. Tô fazendo bem devagarzinho, gente, para não ficar dúvidas. Então, olha, a emenda da minha manga ficou assim, tá?
E agora aqui, a gente vai seguir tudo normal, ó. Três correntinhas de separação entre um leque e outro. Vou pular onde eu fiz o pontinho baixo e venho para o próximo leque. E faço três pontos altos duplos. Duas correntinhas, duas laçadinhas na agulha, volto no mesmo lugar e faço mais três pontos altos duplos. Vai ficando assim, ó. Três correntinhas de espaçamento, duas laçadinhas na agulha, pulo aqui pro próximo. Novamente, faço três pontos altos duplos, duas correntinhas e mais três pontos altos duplos. E aqui, gente, eu vou fazer por toda essa extensão aqui, ó. Que são 10 desenhos do meu, até chegar na minha próxima marcação. Eu vou fazer aqui, aí depois eu volto com vocês, tá bom? Porque como eu já expliquei no outro menor, eu acho que não tem necessidade da gente ficar repetindo a mesma coisa. Bom, gente, estou chegando aqui, ó, na outra marcaçãozinha da manga. Fiz aqui minhas três correntinhas, duas laçadinhas, e aqui vou fazer o meu lequinho normalmente. Três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos duplos, né, gente? Não é ponto alto comum. Fiz aqui, não faço nenhuma correntinha, vou pular. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, lequinho. Lequinhos, venho aqui, normalmente faço das duas laçadinhas na agulha, venho aqui no espacinho onde eu deixei a minha marcação e continuo fazendo normalmente os lequinhos. E vai ficando assim, ó. Aqui é a abertura da cava e a junção das duas partes a gente faz assim. Agora aqui eu continuo normalmente, duas correntinhas. Deixa eu subir um pouquinho minha câmera, gente. Fiz aqui duas correntinhas, duas laçadinhas na agulha, venho aqui e faço mais três pontos altos duplos. Três correntinhas de espaçamento, duas laçadinhas na agulha. E aqui, ó, já venho para o meu próximo lequinho e vou continuando fazer três pontos altos duplos, duas correntinhas e mais três pontos altos duplos. E aqui, gente, eu vou fazer até chegar lá na parte que eu comecei. É leque sobre leque essa carreira, né? Separados todos por três correntinhas, ó. Aqui é a manga. Agora aqui eu faço três correntinhas, duas laçadinhas e vou pro próximo. Eu vou terminar minha carreira aqui, aí depois eu volto com vocês.
Tô chegando aqui no finalzinho, três correntinhas. Vem aqui, ó, conto um, dois, três. Na quarta correntinha de baixo pra cima, introduzo minha agulha e termino a minha carreira com um baixíssimo. E aqui, gente, já ficou a divisão das mangas, tá? Agora, nós vamos começar a descer o corpo do vestido. Olha, aqui ficou uma manguinha. Tá? Ela vai ficar bem caidinha. E aqui a outra, ó. E agora, a gente vai trabalhar essa parte aqui, ó, circulando, né? Só essa parte da frente das costas. E a repetição de pontos vai ser sempre essa daqui, ó. A gente vai fazer essa carreirinha separadinha com três correntinhas. E a próxima a gente vai fazer pegando nessa correntinha, mas nós vamos fazer juntas agora. Bom, gente, agora aqui a gente vai caminhando com pontos baixíssimos até chegar aqui, ó, no centro das duas correntinhas, né? Que é o centro do lequinho. Aqui eu faço quatro pontos altos, duas laçadinhas na agulha. Aqui dentro eu coloco mais dois pontos altos, duplos, né? Acho que eu dei uma laçada a mais aqui, gente. Duas correntinhas, duas laçadinhas na agulha, mais três pontinhos altos para formar o meu primeiro lequinho aqui. E agora aqui, gente, a gente tem aqui, ó, a junção da primeira manga, tá? Então, aqui eu faço duas correntinhas, venho aqui, ó, bem na junçãozinha delas aqui, introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Duas correntinhas, duas laçadinhas na agulha e faço meu próximo lequinho normalmente. Três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos duplos, né? Aqui a gente tá trabalhando tudo com ponto alto duplo, então não se esqueçam quando eu falar ponto alto é ponto alto duplo. E olha, embaixo da cava vai ficar assim, ó. E agora a gente vai circular igualzinho, é tudo uma repetição. Olha, eu venho aqui no espacinho de três correntinhas, coloco um ponto baixo. Duas correntinhas novamente, ó, e vou para o meu próximo lequinho. Faço três pontos altos duplos, duas correntinhas, e no mesmo lugar, mais três pontos altos duplos. Duas correntinhas, venho no espacinho das três correntinhas da carreira anterior e faço um ponto baixo. Duas correntinhas e agora é leque sobre leque e sempre vai ser assim essa carreira. A gente vai fazer o leque, duas correntinhas, pego na correntinha da carreira anterior, do espacinho de três correntinhas, faço um pontinho baixo. E vou para o próximo leque. Duas correntinhas. E agora, eu venho aqui, ó. Tem um espacinho de três correntinhas aqui. Eu faço um pontinho baixo. Duas correntinhas e sigo tudo igual. Bom, gente, embaixo do braço aqui também é igual, ó. Do outro lado, a hora que eu chegar lá, eu venho com vocês.
Bom, gente, chegamos aqui, ó, embaixo do outro braço, igual, duas correntinhas, vem aqui, ó, bem no meio, faço um pontinho baixo, duas correntinhas e continuo leque sobre leque. Faço mais três pontos altos duplos para formar o meu leque. Duas carreirinhas de espaçamento. Venho no espacinho de três correntinhas e faço um pontinho embaixo. E assim ficou, ó. Ah, embaixo do nosso braço. Olha, o outro lado também vou mostrar. Ficou igualzinho. Agora a gente vai acabar a carreirinha, a gente vai chegar aqui. Vamos terminar a nossa carreirinha, aí depois eu volto com vocês, tá bom? Fiz as duas correntinhas, venho no espacinho das três correntinhas, um ponto baixo, duas correntinhas e segue normalmente, tá bom? Eu volto a hora que eu estiver acabando a carreira. Tô terminando aqui minha carreira, vou fazer o último lequinho. E aqui, gente, ó, normalmente, duas correntinhas, venho aqui, ó, um espacinho de três correntinhas, faço um ponto baixo, duas correntinhas e venho aqui. Conto uma, duas, três, na quarta correntinha, eu introduzo minha agulha e fecho com baixíssimo. Sempre que terminar a carreira, vai ser assim, e sempre que começar uma nova carreira, nós vamos caminhar com baixíssimos até aqui o meinho do lequinho, tá bom, gente? Sempre vai ser assim. Para terminar, você pega na quarta correntinha de baixo para cima, terminou o caminho aqui até o centro do lequinho e começa tudo de novo. Quatro correntinhas, aqui eu coloco mais dois pontos altos duplos, porque minhas quatro correntinhas já equivalem a um ponto alto, duas correntinhas, volto no mesmo lugar e faço mais três pontos altos. Três pontos altos duplos. Um, dois e três. Agora, aqui, gente, nós vamos repetir a carreirinha das três correntinhas. Aqui, como é embaixo do braço e eu juntei, não tem. Mas nessa aqui, nós vamos fazer, ó, três correntinhas, duas laçadinhas, vem próximo lequinho e leque sobre leque. É bem facinho essa saída, mas ela fica um charme, gente. Eu achei muito fofa. Essa pala dela é muito linda. Então, aqui, ó, vai ficando assim. Agora, eu faço novamente três correntinhas, já pulo pro próximo lequinho aqui, ó. A próxima carreira, nós vamos fazer igual essa aqui, que nós vamos pegar nas três correntinhas e fazer um ponto baixo, e agora vai ser repetição, mas eu volto até a próxima carreira para mostrar para vocês, e daí eu volto no comprimento que eu fizer, para que eu vou fazer uma saída. Não sei se na parte da cintura eu vou dar uma diminuída, mas se eu diminuir, eu volto com vocês para falar. Gente, aqui, ó,
Nós temos embaixo do outro braço, três correntinhas, duas laçadinhas na agulha, já fiz aqui, ó, meu lequinho, venho aqui e faço normalmente, tá? Duas correntinhas e mais três pontinhos altos. É lindo esse ponto, gente. Fica muito bonito. Se você fizer um vestido e colocar um forro um pouco mais escuro para realçar a cor da linha, nossa, fica maravilhoso. Eu vou terminar minha carreirinha aqui e eu volto com vocês, tá bom? Gente, estamos chegando aqui no finalzinho, ó. Faço minhas três correntinhas. Venho aqui e conto. Uma, duas, três, na quarta correntinha eu encerro minha carreira com um ponto baixíssimo. Para começar a outra, como eu falei, nós vamos caminhando ponto a ponto aqui com baixíssimo. Até chegar aqui, ó, no centro do lequinho. Novamente, quatro correntinhas. Mais dois pontos altos, equivalendo a três pontos altos contados com as quatro correntinhas. Duas correntinhas de espaçamento, duas laçadinhas, volto no mesmo lugar e faço mais três pontos altos. Agora aqui, gente, a gente vai fazer só duas correntinhas. Nós vamos vir aqui no espacinho das três correntinhas, introduzo minha agulha, faço um ponto baixo, duas correntinhas e seguir repetindo aquela carreira que eu falei pra vocês. Então, agora, vai ser sempre essas duas carreiras aqui, ó. Sempre a de ponto alto separado por três correntinhas e a ponto alto duplo separado por três correntinhas. E a outra de pontos altos duplos, o leque, faz duas correntinhas e pega nas três correntinhas aqui do espaçamento. Agora, vai ser essa repetição, gente, até o final. Aí, que nem eu falei pra vocês, quando eu estiver chegando na altura da cintura minha aqui, eu vou dar uma provada pra ver se tá legal ou se eu preciso fazer umas diminuições, porque eu gosto de dar uma leve acinturada na peça. Então, se eu ver que precisa, eu volto. Se eu ver, olha como que vai ficando, que ficou legal sem fazer nenhuma diminuição, aí eu vou até o final e volto com vocês para ver o que que eu vou pensar de fazer na parte da barra. Tá bom, gente? Agora aqui, ó, é só a repetição do ponto leque. Gente, vocês estão escutando os passarinhos? Eu tô no meu rancho gravando pra vocês. Que é um lugar incrível. Ó, duas correntinhas. Vem aqui, faço um pontinho baixo, subo duas correntinhas e continuo. Tá bom, gente? Vamos fazer aí, que esse vestido fica muito lindo. E aqui, ó, já tá dando, ó, o formatinho da manga, ó, que é a manguinha. E aqui, ó, já dá pra perceber que a gente tá descendo pra fazer o corpinho, tá vendo? Igual desse lado.
Ó, gente, aqui dá pra ver bem, ó, que são os dois joguinhos pra formar as carreirinhas, ó. Que lindo que fica, tá bom? Então, eu vou fazer o meu aqui e agora eu só volto com vocês mesmo. Se eu ver que na cintura eu preciso dar uma leve diminuída, ou se não, até aonde eu imagino que eu vou fazer alguma coisa na barra. Eu vou tentar fazer isso aqui na barra, pra ver se fica bacana. Se não, eu vou fazer um ponto diferente na barra, vamos ver, ainda vou pensar o que eu vou fazer, tá bom? Então, até lá. Olha, gente, na altura da cintura, eu resolvi fazer uma pequena diminuição. Nessa carreira aqui, que eram três correntinhas, eu coloquei duas, olha. Fiz duas correntinhas. Vem aqui, ó. Faço o lequinho, eu fiz normal. Fiz três pontos altos, duas correntinhas. Ó, duas correntinhas. Laçadinha, né? Faço mais três pontinhos altos. Agora, aqui, ao invés de colocar três correntinhas de espaçamento, eu coloquei só duas, né? Fiz a volta toda assim, ó. Toda a volta eu fiz com duas correntinhas, olha. Uma, duas. Uma, duas. Agora, aqui, eu termino a minha carreira. E agora, eu vou falar pra vocês como eu fiz a próxima. Caminhei, venho aqui, subo uma, duas, três, quatro correntinhas, laçadinha. Fiz os meus pontos. Alto duplo, né, da... O lequinho fiz tudo igual. Deixa eu ver se eu fiz certo aqui, que eu acho que eu fiz errado. Ó, fiz aqui duas correntinhas, tudo normal. O leque, eu fiz tudo normal. No leque, eu não fiz diminuição. Eu fiz diminuição nas correntinhas que une um leque ao outro. Aqui, a gente colocava duas correntinhas, né? E pegava aqui. Agora, eu coloco uma correntinha só. Venho aqui, pego, faço uma correntinha. Aqui, eu continuo meus pontos altos duplos, normalmente. Duas correntinhas. Como eu falei, o leque eu fiz tudo igual. E aqui, ao invés de colocar duas correntinhas, eu coloquei uma só. Uma e vou pro próximo leque. Tá? Então, na altura da cintura, eu resolvi fazer essa diminuição para dar uma leve acinturada, e depois que passar a parte da cintura, que chegar mais ou menos na altura do quadril, eu volto a fazer normal, com as três correntinhas, e aqui, ao invés de uma só que eu tô colocando pra dar uma diminuída, a gente coloca duas e duas, tá bom? Então, ó. A nossa carreirinha tá ficando assim. Então, eu tô colocando aqui, ó, duas correntinhas só, ao invés de três. E agora aqui,
na separação que a gente pega nessas duas correntinhas, eu coloquei, em vez de colocar duas, eu coloquei uma, pontinho baixo e uma, tá bom? Agora eu acho que deu pra quem quiser fazer assim também, fazer uma leve diminuição. Olha, gente, eu fiz, ó, tem esse primeiro joguinho, segundo, terceiro eu comecei a fazer no quarto joguinho aqui desses pontinhos, tá? Do grupinho. Na quarta carreira do grupinho, né? Que no caso seria a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta. Na sétima carreira, eu comecei a fazer as diminuições, tá bom? Então, até agora eu chegar na altura que eu desejo. Bom, pessoal, eu fiz uma parte aqui até um certo comprimento, onde agora eu vou tentar fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, eu vou fazer tipo um barrado na parte de baixo. Vou tentar, a gente vai fazer juntas. Então, aqui, olha, a partir dessa parte aqui que ficou embaixo do braço, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Eu fiz 22 carreiras do joguinho de pontos, tá? E agora eu comecei a fazer isso aqui, ó, pra ver se não fica muito embabadado, né? Pelo jeito não vai ficar e eu vou ensinar a gente a fazer, tá bom? Bom, gente, aqui como eu já comecei, eu só vou dar uma explicada porque é fácil. Então, aqui eu fiz, olha, uma, duas, três, quatro correntinhas que equivale a um ponto alto duplo, uma correntinha de separação. Vim aqui, ó, nesse primeiro ponto alto do conjuntinho de três pontos altos, fiz um ponto alto duplo, uma correntinha de espaçamento no vãozinho. Das duas correntinhas, eu fiz um ponto alto duplo, uma correntinha no primeiro ponto alto aqui, ó, do grupinho de três pontos altos, eu fiz um ponto alto duplo, uma correntinha. No último ponto aqui dos três, eu fiz um ponto alto duplo, uma correntinha. No espacinho de correntinhas aqui, ó, eu coloquei um ponto alto duplo. Aonde eu fiz o ponto baixo, coloquei outro ponto alto duplo. Na correntinha também eu coloquei um ponto alto duplo. E aqui eu fui fazendo, ó. Mas eu vou fazer aqui com vocês só para não desmanchar lá. Porque aqui é tudo igual. Então aqui, olha, eu faço uma correntinha de espaçamento. Agora eu venho aqui, ó. Coloco na correntinha do meio, que aqui a gente faz três correntinhas, né? Que eu fiz a parte. Ah, e também eu fiz a da parte do quadril até essas duas carreiras aqui, ó, eu fiz com diminuição. Agora, as duas carreiras aqui eu voltei ao normal, tá? Para ela dar uma leve abertura na parte de baixo. Então, vamos lá, aqui eu fiz duas correntinhas, venho aqui no ponto baixo, faço um ponto alto duplo. Uma correntinha, não é duas, eu coloquei duas aqui, não, é uma correntinha só de espaçamento, tá, gente? Duas laçadinhas, vem aqui, ó, na correntinha do meio e faço um ponto alto duplo. Uma correntinha de espaçamento, vem aqui no primeiro pontinho alto do grupinho de três pontos altos duplos, faço uma correntinha, pulo esse do meio, venho no outro, faço um ponto alto duplo. Tá? E assim, gente, a gente vai fazer a volta toda, ó. Venho agora aqui no espacinho das duas correntinhas e faço um ponto alto duplo, uma correntinha, duas laçadinhas na agulha, venho no primeiro pontinho alto aqui, faço um ponto alto duplo, uma correntinha, pulo do meio, venho no próximo, faço um ponto alto duplo, uma correntinha. Duas laçadinhas na agulha, venho aqui na segunda correntinha e faço um ponto alto duplo, uma correntinha de espaçamento, venho aqui no pontinho baixo, faço um ponto alto duplo.
Gente, já foi quase que o segundo. Tem bastante linha ainda, ó, mas já foi mais da metade. Uma correntinha, duas laçadinhas na agulha fina aqui no pontinho, na correntinha do meio, faço um ponto alto duplo. Uma correntinha, agora novamente, ó. Primeiro ponto alto, faço um ponto alto duplo. Gente, deixa eu tirar esse nó aqui, eu já volto. Uma correntinha, duas laçadinhas na agulha, pulo esse do meio, venho aqui no próximo, faço um ponto alto duplo. Uma correntinha, duas laçadinhas, venho no espacinho de correntinhas, faço um ponto alto, uma correntinha, venho no primeiro aqui do grupinho dos três, faço um pontinho alto duplo, uma correntinha, pulo esse do meio, venho no próximo, faço um ponto alto duplo, uma correntinha, venho aqui nas três correntinhas na do meio, faço um ponto alto duplo, uma correntinha, venho no pontinho baixo aqui, faço uma correntinha, faço outra correntinha e venho aqui, ó, de novo nas correntinhas do meio. Uma correntinha de espaçamento, já venho aqui pro primeiro pontinho alto, faço um duplo, uma correntinha, pulo esse, o segundo, venho no terceiro, uma correntinha e venho no espacinho. E agora eu vou fazendo, eu vou fazer toda a minha volta assim, aí depois eu volto com vocês pra gente fazer a segunda parte, tá bom? Do barrado. Isso, se vocês quiserem fazer o barrado também. Se vocês não quiserem fazer o barrado, segue até lá embaixo, com o mesmo ponto da saída, tá bom? Bom, gente, tô terminando a carreira aqui, ó. Fiz um pontinho, uma correntinha aqui, conto um, dois, três no quarto, no, na quarta correntinha de baixo para cima, fecho com baixíssimo, tá? Agora, nós vamos começar a trabalhar o ponto, esse aqui, ó, tá? Já vou direto nele. Então, a gente vai fazer quatro correntinhas, e agora aqui eu não vou colocar 25 correntinhas, gente, eu vou colocar só 20 correntinhas, tá? Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, tá? Então, fica aqui, quatro correntinhas que equivale ao meu primeiro ponto alto, e mais 20 correntinhas para fazer o barrado. Dou duas laçadinhas na agulha, venho no próximo ponto aqui, ó. E faço um ponto alto duplo. Vai ficar assim. Agora eu faço novamente 20 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20 correntinhas. Duas laçadinhas na agulha, venho no próximo ponto aqui, ó. Alto duplo da carreira de base, faço um ponto alto duplo. E vai ficando assim, ó. Novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, duas laçadinhas na agulha. Vem aqui, ó, no próximo pontinho alto e faço um ponto alto duplo. E assim, ó, nós vamos circular a carreira toda, tá? Em cada pontinho alto duplo aqui da carreira anterior, a gente fecha com um ponto alto, ó. Então, novamente, 20 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
duas laçadinhas na agulha, vem aqui, ó. Eu trabalhei nesse último pontinho aqui, eu venho para esse próximo aqui, ó, e faço um ponto alto duplo. Tá vendo como que vai ficar? E assim eu vou fazer por toda a minha volta e depois eu volto com vocês. Olha, fiz aqui, né? Agora eu faço as 20 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Venho aqui, ó, eu fiz as 4 correntinhas aqui para começar, então eu conto 1, 2, 3, na quarta correntinha, introduzo minha agulha. E aqui eu fecho com um baixíssimo, tá? Agora a gente vai caminhar por 10 correntinhas aqui em pontos baixíssimos até chegar lá no topinho. Então vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Gente, agora aqui nada mais é do que essa repetição aqui, ó, tá? Só que assim, ao invés aqui, aqui nós colocamos 3 pontos altos duplos, tá? Agora aqui eu vou fazer com 2 pontos altos duplos só, pra que não fique muito embabadado. Gente, deixa eu mostrar pra vocês, ó, até aqui foi 2 novelos, tá? Então, não sei se pra fazer sem isso aqui, 2 novelos daria, dependendo do comprimento, talvez até dê, não sei. Então, vamos lá, a gente faz 1, 2, 3, 4 pontos altos, que equivale ao meu primeiro ponto alto duplo, e um ponto alto duplo no mesmo lugar. 2 laçadinhas, já vou para a próxima, para o próximo espaço de 20 correntinhas e faço novamente 2 pontos altos duplos no mesmo lugar. 2 laçadinhas, já pulo para a próxima aqui, sem se preocupar onde tá ficando, porque depois a gente vai puxar isso aqui para acertar tudo, tá bom? Então, aqui, ó, é 2 pontos altos, nós vamos fazer 2 pontos altos duplos para cada espacinho de correntinhas aqui. Opa! Venho para a próxima e faço 2 pontos altos duplos. E assim eu vou fazer pela volta toda, gente. 2 pontos altos duplos, tá? E aí, depois, ó, é só puxar assim que ele vem tudo pro lugar, ó. Por isso, não precisa se preocupar com a posição deles, tá bom? É só ir puxando aqui, vai acertando, eles vão ficando tudo certinho. Então, eu vou fazer a minha volta toda aqui. Com 2 pontos altos duplos, em cada argolinha aqui, ó. E daí, eu volto com vocês para finalizar a carreira e começar a próxima. Tá bom? E aqui, ó, minha linha... O segundo novelo já foi. Aqui já vou fazer a emenda para começar o terceiro novelo. Bom, cheguei aqui ao final, tá?
Venho aqui e conto. Uma, duas, três. Na quarta correntinha, contadas de baixo para cima, introduzo minha agulha e fecho com baixíssimo. E a nossa volta ficou toda assim, ó. Maravilhosa. Agora a gente dá uma acertadinha aqui, ó. Vai puxando. E agora, gente, eu vou fazer a minha última carreira aqui, que vai ser a de acabamento, tá? Porque pra mim esse comprimento aqui já ficou ótimo, tá? Então eu não preciso mais de comprimento. Aí, se vocês quiserem fazer maior, mais comprida, tal, aí vocês aumentam as carreiras aqui, ó, tá? Pra mim aqui já deu, já é o suficiente. E agora a gente vai finalizar a parte da saída aqui, ó. A gente vai fazer assim, olha, eu vou vir aqui no meio dos dois pontinhos, vou puxar, vou fazer um baixíssimo, subo quatro correntinhas, que é meu primeiro ponto alto, duas laçadinhas na agulha, faço dois pontinhos altos, faço três correntinhas, volto aqui, ó, nas duas e vou fazer um picô. Duas laçadinhas, volto no mesmo lugar e faço mais dois pontos altos. Então, ó, a minha finalização vai ser assim. Agora, eu faço duas correntinhas, venho aqui no próximo espacinho dos dois pontinhos e faço um ponto baixo. Duas correntinhas, duas laçadinhas na agulha, venho para a próxima e faço outro lequinho, ó. Dois pontos altos duplos no mesmo lugar. Subo três correntinhas, volto aqui nas duas, ó. Puxo e puxo. Duas laçadinhas, volto no mesmo lugar e faço mais dois pontos altos duplos. Então, a finalização da minha saída vai ser assim. Faço duas correntinhas, venho aqui no próximo espacinho dos dois pontinhos, faço um ponto baixo, duas laçadinhas, venho aqui no próximo espacinho e faço dois pontos altos duplos. Um, dois, três correntinhas, volto nas duas aqui, faço um picô, duas laçadinhas, volto no mesmo lugar, faço mais dois pontinhos altos duplos. Duas correntinhas, venho aqui, ó, pro próximo espacinho dos dois pontinhos altos, introduzo a agulha e faço um ponto baixo. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui pro próximo, ó, espacinho, e faço novamente o lequinho com dois pontos altos, um picô, subo três correntinhas, duas laçadinhas na agulha, venho no mesmo lugar e faço mais dois pontos altos duplos. E assim, ó, vai ficar a nossa carreirinha. Essa vai ser a minha finalização, tá, gente? Aí vocês, se quiserem fazer algum outro detalhe aqui também pode. A minha vai ser assim. Se vocês não quiserem fazer essa parte aqui com as correntinhas, é só continuar fazendo o mesmo ponto aqui, tá bom? E depois eu venho para ensinar a fazer as manguinhas. Olha, gente, já terminei aqui, ó, a parte de baixo.
E ficou assim. Ficou muito bonito. Tá? Agora, aqui, ó, na parte do ombro, a única coisa que eu fiz, eu vou fazer um pedacinho aqui com vocês, que eu acho que não tem tanta necessidade de fazer tudo, né, gente? Porque aqui já é mais comum, né, o pontinho. Eu fiz apenas aqui, ó, na parte da de cima, né? Eu fiz só uma carreirinha de pontos baixos. Vamos fazer juntas? Aqui, gente, se vocês quiserem fazer algum outro detalhe, também pode, fica a critério de cada um, né? Eu, como aqui nessa parte do decote, eu não gosto muito de muita coisa, eu prefiro mais o detalhe mesmo aqui, que já é bem detalhado, eu prefiro só ele. Então, aqui, olha, em cada espacinho desse daqui, eu coloquei dois pontinhos baixos, ó. No decote, foi só isso que eu fiz. Em cada espacinho aqui, ó, eu coloquei dois pontinhos baixos. No decote, como eu já falei, foi só isso que eu fiz. Eu não fiz aquela pipoquinha. O, né, rococó que chama agora fugiu da minha cabeça. Aqui eu não fiz. Na manga eu fiz, mas também não fiz muito, não. Aqui eu faço dois, venho aqui aonde eu comecei, introduzo minha agulha e fecho com baixíssimo. Então, no decote, gente, foi só isso que eu fiz, ó. Uma carreirinha de pontinho baixo, só isso. Eu prefiro assim, tá? E agora a critério de cada um. Olha como que ficou. Eu prefiro assim, tá? Aqui na manguinha, olha, eu fiz picô, lembrei o nome. Eu fiz nas pontinhas dos lequinhos aqui, eu fiz o picô. Nós vamos fazer a outra juntas aqui, tá bom? Bom, gente, a manguinha, como vocês podem perceber, ela fica bem aberta. Então, o que que eu fiz? Aqui, ó, é onde a gente fez a junção. Subindo aqui, tem o primeiro lequinho aqui, não tem? Então, nós vamos unir esses dois leques para fechar essa parte. A gente vem aqui, ó, no primeiro pontinho aqui, no caso que seria o primeiro, eu venho no terceiro pontinho aqui, ó, introduzo minha agulha lá no de trás, puxo aqui o meu fio, e aqui eu vou dar um nozinho bem forte. Quem gostar da manguinha aberta, quem tiver o bracinho mais gordo, não precisa fazer isso, tá? E aqui, ó, ela vai ficar com o mesmo desenho da parte de baixo, tá? Agora, aqui, o que que eu faço? Eu pego a linha que sobrou, cadê ela? Tá aqui, vou colocar pra cá já pra ir arrematando. Vou introduzir minha agulha aqui onde eu coloquei o nozinho e faço uma correntinha. Venho aqui, ó, em cada espacinho aqui de correntinhas, eu coloco dois pontinhos baixos. Aqui, ó, venho e coloco um pontinho baixo. Novamente aqui, mais dois pontinhos baixos. No lequinho, eu faço um pontinho baixo para cada pontinho alto, duplo, né, que nós fizemos.
E agora aqui, ó, no meio das duas correntinhas, eu introduzo minha agulha, faço um ponto baixo, subo três correntinhas, volto aqui, ó, nas duas argolinhas, puxo duas, faço um picô, volto no mesmo lugar e faço um pontinho baixo. Agora aqui, continuo um pontinho baixo para cada ponto alto duplo da carreira de base. Venho aqui no espacinho de correntinhas e faço dois pontinhos. Venho aqui no pontinho baixo, faço um pontinho, dois. Agora aqui, um pontinho alto para cada ponto alto duplo do lequinho. Venho aqui no espacinho de duas correntinhas, subo três correntinhas, volto aqui, ó, nas duas laçadinhas. Faço um picôzinho, volto no mesmo lugar e faço um pontinho baixo. E um pontinho baixo para cada ponto da carreira. Então, olha, o biquinho vai ficando assim, ó. Achei mais bonitinho. Achei que ficou bem interessante. E gostei bastante dessa proposta, desse detalhe na manga, tá bom? Então, aqui a gente faz um pontinho baixo para cada pontinho. Para cada espacinho de correntinha, a gente coloca dois, tá? E novamente, um pontinho baixo para cada ponto alto duplo da carreira de base. Venho aqui no espacinho, faço um pontinho baixo, subo três correntinhas, volto aqui, ó, faço um picôzinho. Volto aqui no mesmo lugarzinho e faço outro pontinho baixo. E eu vou circular a minha manguinha toda. Aí depois eu volto com o resultado final disso tudo, tá bom? Gente, cheguei aqui, ó, no meu último lequinho. Fiz o meu picô. E agora aqui, ó, eu caminho só em pontos baixos, tá? Terminei a minha carreira. Venho aqui, ó. Aqui ainda falta um pontinho. Venho aqui no meu primeiro, na minha primeira correntinha onde eu comecei. Coloco a agulha e termino com baixíssimo. E aqui, ó, eu já posso cortar minha linha e arrematar. Essa linhinha que fica aqui, ó. Eu já ensinei vários vídeos, mas eu vou falar de novo. Aqui você pode ir passando ela. Dá uma puxadinha. Aqui você pode dar outro nozinho e cortar ela bem rente. Tá? Agora eu vou mostrar para vocês como que ficou a manguinha. Olha que linda que fica. E agora eu vou fazer um vídeo mostrando o resultado final. Pessoal, aqui tá o resultado final. Dessa saída de praia, o vestido. Realmente ficou linda. Fica aí a sugestão dessa videoaula. E eu peço a vocês, meus amigos, minhas amigas, que ainda não são inscritos aqui no meu canal, se inscrevam. Deixe um joinha e ative o sininho na opção todas. Assim o YouTube avisa vocês toda vez que eu postar uma nova videoaula. Aqui o detalhe do decote. Muito lindo, né, gente?
Eu agradeço a todos. Fiz com muito carinho para vocês, tá bom? Um beijo no coração de todos. Que Deus abençoe cada lar, cada família.